Isso aí, pessoal, segunda-feira, 28 de julho de 2014, São Vicente, olha só, o VLT vai tomando forma. Já temos uma estação aqui, quase pronta também, né? Uma estação Emmerich, que é perto da Avenida Antônio Emmerich, ali em cima. É isso aí, aqui as obras em São Vicente do VLT, registrando aqui no blog para você ver o futuro, né? Comparar que, olha, já houve essa obra toda. É isso aí, pessoal. Grande abraço e até a próxima.